Ninguém esperava por isso. Olha o que aconteceu no final. Tenha bastante cuidado. A gente pegou um bom aqui, rapaz. É piranha? É não. É não. Vamos já ver. Não é piranha não. Não, agora vai dar certo aqui. Puxa danada, Ginga. Puxa, puxa, puxa. Eu falei. Ginga, falei pra mim. Ai.